tá mais. Tchau! Três gajos aqui, David. Ok, matei um. Passaram um gajo, mas acho que pronto. Olha! Puto, está ali ao fim! E as slams mataram um gajo! As slams mataram um gajo! Ataque outro! Ataque outro! Está a 11 vida, matou. Mas nós não sabíamos que os cristais eram três níveis de tipo. Estou com as tuas costas! Acertei também. Puto, não tem balas, meu! Oh merda! Onde é que está aqui um gajo morto? Ah, onde é que está um gajo morto? Aqui em cima estão gajos mortos. Não, tá aqui. Ai, está um tanque a disparar para mim! Já está, já está! Ok, é na boa, Ok, matei aquele gajo. Espera, vou estar a vir. Espera aí, eu consigo suporte e agora consigo apanhar o engenheiro. Já tem balas. Tenho metade do ecrã ocupado, como eu fiz a dizer que o servidor tem uma hiding. Onde é que tu vai? Aqui. Os gajos ao teu lado, meu! Não consigo ver de lado, preciso conseguir ver para os lados, tipo, como o tanque consegue ver na tua. Eu matei o que estava a cair, David. Estás a falar para quê? Bater no meio de boxe, olha aqui. Ai, David, que eu vou dar um tiro. Se tu vires, eu vou estar a olhar primariamente para frente. Está aqui uma coisa a dizer, ataca, está aqui a andar. Isso é um tanque? Ai, está a vir para aqui, putz.
Ah, ok, é que aí nos tem que ter aquilo ou não? Não sei, não sei o que aquilo é, só não tem que estar fodido, filho. Agora descobri. Não, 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 não